Hyperspin. My hero! Now we can be together forever! Yeah, about that. Mario will become famous around the world for his daring adventures to rescue his beloved Pauline! So, Pauline, I didn't come here just to save you. I came to tell you, I've been seeing somebody else. Você fez 10 anos, tirou 10 na prova, ganhou a camisa 10. Não importa, você merece um Master System Super Combat em 10 de 19.900, corrigidas pela URV. Vamos repetir, o único videogame sem fio em 10 de 19.900. Eu não preciso falar 10 vezes, que essa promoção acaba logo, né? Garanto seu Master System Super Combat, o videogame nota 10 da Tec...
Round one. Fight! You win. Perfect. Round two. Fight.